Bolsonaro tenta matar todos os nordestinos afogados. Não perca, hoje, domingo, no Fantástico. Essa paródia eu gosto, realmente é sensacional. Por que eles deram corrupio lá e veio com... Perambulando pela rua Cajá, o passageiro até tentou dizer o que havia acontecido. Ele foi embora antes da chegada da polícia militar. Bom dia, meritíssimo, excelentíssimo presidente da República. Bom dia, Madinha Grace Hoffman. Bom dia, Padre. O que aconteceu, velho? Aconteceu o seguinte, que eu e o Diogo nós se conhecemos desde criança, entendeu? Ele é de uma família rica e eu moro na rua. E nós tomamos um gole. E ele tem essa variante, sei lá o que que é, ficar fazendo gracinha no meio da rua, entendeu? Dando cavalinho de pau. Onde que ele já é, ó? Ele quase morreu dessa desgraça que não tem nem cinto de segurança, demônio. Mas, ó... Um bom dia pro Partido dos Trabalhadores, Movimento Sem Terra, não é mesmo? Um bom dia pro... Você tá dirigindo? Lógico que não, mas é amigo de infância. O alambique nosso nunca fecha, nem a tabacaria. Meu Deus! E qual foi o risco que Bolsonaro tem, por exemplo, de mexer nas investigações em curso? De atrapalhar? Até o momento não tem nenhuma explicação para isso, de que ele poderia fugir do país, com todos os interesses que tem, inclusive aqui no próprio país. A defesa vai entrar agora com a possibilidade, deu uma entrevista recentemente, se não me engano, à revista Veja, dizendo que vai ser candidato, quer ser candidato na próxima eleição à presidência da República, ou seja, esperando que haja uma reversão. A defesa já vai entrar com esse pedido de um julgamento no Pleno do Supremo para reversão dessa inelegibilidade dele, determinada pelo Tribunal Superior Eleitoral, o TSE, comandado por... por Alexandre de Moraes também. Oh. Ou seja, quais são as razões verdadeiras dessa movimentação para justificar? Há explicação plausível para isso? O mito chegou. Ih, rapaz. Oh, oh, yeah. O mito chegou. Sim. Eu sou o quê? Vivo! Eu sou o quê? Vivo! Agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! E uma discursou em inglês nesta terça-feira em uma conferência em Dubai, nos Emirados Árabes. Acompanhe. Não! Não! The power of the BRICS countries has indeed grown rapidly, which is a good base for understand the force that support multilateralism. Measured by purchasing power parity, the BRICS countries already account for 31.5% of the global GDP, surpassing the G7s, which has 30.8%. According to IMF, Mr. I have a dog. This is a pencil. I go to school. She's my sister. Santa Claus is in the water closet. Não, é porque eu aprendi inglês por meio de discos.
Por meio de discos, é? Sim, ouça. I would like to conclude by quoting the poet of democracy, the great Walt Whitman. Por favor. Welcome, Brazilian brother. 27.8%. Couch, a gente ri porque o inglês é ruim demais mesmo, mas bem pior o conteúdo sempre. Pois é, Adriana, parece o João Santana de saia. Control the match by keep playing the left, the right, in the middle. Have one best opportunity for score. Iraq Mark in the middle from behind. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! É experiente, teve mais jogo. E another player que have experience, que play very good. Chega! Chega, por favor! O presidente do PL, que é o partido do presidente Jair Bolsonaro, ficou preso por uma questão de uma pepita que parece uns sucrilhos ali, enfim. Sucrilhos Kellogg's! Prepare-se, puto sucrilhos, e acesse conteúdo exclusivo com dicas do Ronaldinho Gaúcho. Cara, invejoso. A exposição... Ficou preso por uma questão de uma pepita que parece uns sucrilhos ali, enfim, de 39 gramas, que valeria acho que 12 mil reais, enfim, esse é o tipo de justificativa, porque a história da arma não cola, né? A história da arma não cola, era de uma outra pessoa e não é uma arma ilegal, é uma arma que estava com registro vencido, ou seja, vai lá e refaz o registro, isso cabe no máximo uma multa, não uma prisão, mas enfim, tudo isso que aconteceu, tanto que essa prisão de Valdemar Costa Neto foi relaxada, olhando só tecnicamente para essa questão. Agora, essas ações todas do ministro Alexandre de Moraes, em decisões que vão cercear a liberdade de expressão do próprio presidente, advogados não podem falar, ele não pode falar com as outras pessoas, inclusive o próprio presidente do partido dele. Num ano eleitoral... Ei! Eu sou o quê? Vitor! Eu sou o quê? Vitor! Nós estamos falando de intervenção clara do Supremo Tribunal Federal. É a única explicação plausível, uma intervenção clara do Supremo Tribunal Federal num processo político natural que deveria acontecer com absoluta liberdade de expressão de todos os envolvidos, a menos que você justifique. Qual o crime? Do golpe? Bom, já falamos muito sobre isso. Esse golpe é a volta do golpe que nunca foi. Bom, então... vai ficar dessa maneira? Outro assunto que o Congresso deveria estar reunido para deliberar. Faz sentido esse tipo de decisão do Supremo Tribunal Federal numa eleição, tirando o maior cabo eleitoral do país hoje de discussões políticas, de conversar entre si ou com outras pessoas que em tese estão sendo investigadas? Só por uma investigação você proíbe, num ano que é importante para a questão das eleições municipais, é o ano de eleições municipais? E aí você me pergunta, quais são as chances de isso acontecer? Eu respondo, não faço a menor ideia. Eu sou o quê? Vitor! Eu sou o quê? Bolsonaro, um Jedi, ele vem lutando para manter a paz
e a justiça na República Galáctica. Tá uma maravilha. Ai, pai, pai. Ok. Beijo, João, tudo bem? Parodianos, nesse horário não dá pra traduzir pra vocês. Ah, Bolsonaro! Vou ficar quieto. É que não pode fazer piadinha. Eu quero agradecer aqui aos Parodianos Pixie. É, muito obrigado por ajudar o canal Paródia Gospel. Eu quero agradecer a todos vocês, todos os dias, comentando, compartilhando e dando aquele like para ajudar o canal Paródia Gospel. Essa Paródia Gospel realmente é sensacional. E compartilhe. Fui, até o próximo vídeo.